E adivinha só quem chegou? Adivinha só? Cara, finalmente meu sonho. Direto da Shopping Info. E aqui embaixo diz: hashtag suba de nível. Meu Deus, tá subindo de nível mesmo, cara, que eu nunca tive um desse. E agora, sem mais demoras, eu sempre quis dizer isso. Esse é meu unboxing do meu primeiro PC Game. Cara, eu tô muito ansioso. Eu comprei o Ryzen 5 5600 GT, ele vem com a câmera integrada. Mas cara, vamos logo que eu já tô faz tempo ansioso para abrir esse aqui, vamos lá por onde eu abro. Primeiro PC, hein? Primeiro PC, hein? Essa nova felicidade para poder hoje estar conquistando o meu. Passa a semana inteirinha assistindo os vídeos aí de unboxing das pessoas conquistando. E pensa no negócio bom. Mas só é bom quando você vê que você está chegando também. Porque enquanto você não vê, olha que cheirinho bom, cheirinho de novo, velho. Veio bem embalado, hein? Periférico, cara. Você é louco, velho. Aqui veio o teclado, e o headset e o mouse. Certeza vem. Você é louco, velho. Shopping Info é tudo de bom. E agora, a Neologic, meu Deus do céu, 24 polegadas, meu Deus, cara, você é louco, não vejo a hora de poder. Nossa, ele é 165 Hz, nossa, deve ser bom pra caramba, não vejo a hora de começar a jogar com ele. E agora, por fim, não menos importante, aí dá pra ver aqui, ó, ele é o monstro que tá aqui dentro, máquina. Agora eu vou cortar o vídeo aqui, porque senão vai ficar muito grande. Eu vou tirar daqui e vocês vão ver como é que vai ficar. Cara, tá aqui meu Ryzen 5600 GT, eu comprei ele já montado. Cara, e agora é a hora da verdade. Vamos lá, vamos ver como é que eu tiro o monstro daqui. Tirar com cuidado. Foi rapidinho pra eles entregarem. Mas tenta dizer isso pra mim. Foi só 3 dias, mas pra mim pareceu um ano. Nossa, é cheirinho de novo. Olha o monstro aqui, ó. Ó, negócio aqui, ó. Meu Deus do céu, ó. Ah, que cheirinho gostoso, velho. Nos vídeos que os caras fazem pra tirar, eles viram, cara. Como eu vou fazer pra tirar esse aqui? Caramba. É melhor fazer virando mesmo. Vamos lá, cara, hora da verdade, hora da verdade. Vamos lá. Comprei aquele parecido com um aquário. Placa mãe. Agora ele tá aqui, ó. Nossa, que lindo, velho. Valeu a pena esperar. Valeu a pena sonhar. Nossa, velho. Olha pra isso. Olha pra isso, olha pra isso. É que lindo, velho. Olha que lindo. 1, 2, 3 fãs, cooler, AMD, cara. Tudo que eu pensei mais um pouco. Sem contar que o gabinete é lindo, velho. Olha. Cara, esperei tanto por esse momento. Nossa, velho, olha como é lindo, velho. Que sensação maravilhosa com esse partidozinho aqui, hein? É louco. Tem vários e vários dias assistindo os vídeos do Dicas Tech. Ah, não quero abrir não.
Pronto, derrubei o Naruto. Filma aqui dentro, ó. Sério? Bom, agora daqui a pouco eu volto com ele funcionando pra vocês verem como é que ficou. Então, agora, como você já pode ver, esse aqui é meu Ryzen 5 5600 GT, gabinete lindo. Cara, então assim tá meu setup. Eu tô aqui com meu headset. E agora é simplesmente desfrutar e ser feliz. Muito obrigado por ter me acompanhado até aqui. Agora eu vou começar minhas lives, conto com a ajuda de vocês. E logo mais tem vídeo em GTA RP, FIFA, não vejo a hora. Muito obrigado e é isso, meu primeiro setup game. Valeu! Ó, o cara que vai jogar um GTA RP, olha pra cá, Dico. Quem vai jogar um GTA RP? Aqui é o pau! A cara do cara que vai matar os caras nas motos voadoras, olha. É menina gamer.